Fala galera do canal, como é que tá vocês? Estamos aqui em mais um vídeo. E no vídeo de hoje, gente, é um vídeo que é um vídeo sobre perguntas e respostas. E eu quero mostrar aqui, fazer, aliás, responder várias perguntas que vocês deixaram aí. Gostei bastante, viu? Muito obrigado por ter deixado suas perguntas. Suas perguntas ajudam bastante na hora de fazer vídeo, gente. Então, continue comentando que isso aí é bom pro canal. Sempre vai ter vídeo se vocês ficarem perguntando. E também deixa o like aí que também é fundamental. Se você ainda não for inscrito, se inscreva. Gente, o canal tá crescendo muito rápido, assim, todo dia cresce assim 1, 2 inscritos. Então se você ainda não é inscrito, gente, se inscreva. Que toda semana eu procuro trazer uma coisa nova, entendeu? Sempre procuro responder as perguntas de vocês. Então é isso aí, gente, deixa o like e bora começar o vídeo, que é muita pergunta. Olha só, gente, vamos começar aqui a fazer um vídeo sobre perguntas e respostas. E a primeira pergunta, gente, é de Cristiane de Melo Peixoto. Ela fez a seguinte pergunta. Não foi assim uma pergunta, foi uma afirmação que ela fez. Já ouvi falar que não pode cruzar com parente, mas vi que não é verdade. Assim, gente, às vezes um pouquinho nem assim cruza primo com primo, aí às vezes não dá problema, mas se você cruzar assim um pai com filha, por exemplo, aparentemente o filhote vai nascer saudável, mas você vai ver que ele não nasceu 100% saudável a partir quando ele já vai chegando assim na velhice. Ele não vai viver a mesma quantidade de tempo que um porquinho na Índia que não tem mistura assim de familiares. Então é isso aí, gente. Eu aconselho bastante vocês a não misturarem porquinhos da Índia da mesma família, até mesmo por segurança. Aparenta não ser doente, mas pior que eles são doentes, gente. O sangue dele fica fraco, mas é mais propício a pegar doenças e dentre outras coisas. Vamos para a próxima pergunta. Olha, a próxima pergunta foi do Dainichi Toshiramuru. Um nome bem, bem diferente, né, gente? Mas ele fez a seguinte pergunta. Olha só, ele fez assim. Que capim é esse no final do vídeo que você dá para eles? Eles comem todos os tipos de capim. Tipo de capim gordura, capim navalha. Olha, assim, esse capim aqui, eu não sei especificamente o nome dele, mas pelo menos o meu vô chama esse capim de capim roxo. Aí também tem outra espécie que eles também comem, que é o capim branco, gente. Aqui, pelo menos na minha cidade, é chamado desse tipo, desse jeito. Mas, assim, tem um tipo de capim que ele tem muito, tipo assim, uns pelos nas folhas, que eles não gostam de comer muito. Então, aconselho bastante vocês darem esse tipo de capim. E tem uns capim, gente, que nasce assim na porta da sua casa, que eles também comem, mas toda vez quando vocês forem arrancar esse tipo de capim, vocês lavem, porque às vezes um animal, por exemplo, um cachorro passa e urina lá no capim. Então é por isso que é bom sempre vocês lavarem quando vocês pegarem algum tipo de capim assim na rua, entendeu? Então vamos sempre lavar quando vocês, antes de dar pro bichinho consumir. Então essa foi a segunda pergunta, vamos para a terceira. Olha só, galera, a próxima pergunta é do Diego Animais. Esse cara aqui é um inscrito que ele também tem um canal sobre animais, gente. Se vocês quiserem, procure lá no YouTube, Diego Animais. Ele faz vídeos também sobre galinhas, essas coisas aí do tipo. E assim, Diego, respondendo a sua pergunta, olha, eu não sei assim exatamente quantos eu tenho, porque é toda hora nascendo um porquinho da Índia, entendeu? Aí eu acabei perdendo a quantidade de porquinhos da Índia. Mas assim, eu tenho cerca de 34 porquinhos da Índia, sendo que 9 deles é filhotes. Então, pra mim, já está uma boa quantidade. Que são fêmeas aparentemente novas, são porquinhos da Índia saudáveis e estão em período reprodutivo, entendeu? Como vocês podem ver, tem até essa aqui que está grávida, essa aqui está começando a engravidar, essa também está grávida e essa também. Então, essas bichinhas aqui, gente, elas ainda são bem novas, como eu já havia dito. Elas têm em média assim 1 ano a 2 anos no máximo. E essa aqui é a Nina, que ela já está na vida idosa, entendeu? Mas eu não vou me desfazer dela, porque pra mim ela foi uma ótima bichinha aqui na criação. Ela é a base da criação, gente. Vamos para a próxima pergunta. Ó, a próxima pergunta foi do Murilo Bazan. Ele fez a seguinte pergunta. Olá, meu amigo. Meu porquinho da Índia reprodutor está com a pata quebrada. O que eu faço? Você pode me ajudar? Assim, Danilo, eu vou lhe aconselhar uma coisa. Primeiramente, você tem que imobilizar a pata dele e tratar a pata dele, não deixar a pata dele ficar roxa. Então você vai ter que imobilizar a pata do seu animal para que ela não fique roxa. Mas se acontecer isso, você tem que levar seu animal urgentemente para o hospital. Aliás, a clínica veterinária. Por quê? Porque pode ser que seu animal pegue alguma infecção e chegue a perder até a pata ou até morrer, entendeu?
Então, eu aconselho sempre vocês, qualquer problema com seu animal, leve no veterinário, que é melhor, gente. Porque, às vezes, o tratamento caseiro não é muito bom pro animal. Então, aconselho levar ao veterinário. Vamos para a próxima pergunta. Olha só, gente, tem muitos comentários aqui perguntando se eu vendo porquinho da Índia se eu estou vendendo porquinho da Índia. Olha, gente, ainda estou tendo um porquinho da Índia. Mas, assim, eu faço mais vendo aqui pra minha própria cidade, gente. Eu sou do Piauí. Eu moro na cidade de Teresina, que é a capital. E eu não gosto muito de enviar assim emprestado, porque às vezes ocorre o risco, gente, do seu animal chegar morto, entendeu? E no final, compensa bem mais você comprar na própria cidade, mesmo sendo mais caro, porque com transporte, o correios, essas coisas aí do tipo, acaba sendo até mais caro, gente. Então, aconselho vocês a adquirir o animal na cidade que você mora. Mas se você é de Teresina, eu estou vendendo, gente. Eu vou passar meu número aí. Olha, se vocês quiserem anotar, o meu número, para quem é de Teresina, meu número é 98830-9516. Quem tiver interesse aí, pode entrar em contato, que esse é meu número. E vamos para a próxima pergunta. Olha, a próxima pergunta é do Davi Nega. Ele fez o seguinte. Seguinte pergunta. Ítalo Matheus, os porquinhos da Índia comem manga? Assim, olha, seu animal, gente, o porquinho da Índia come bastante manga, mas o aconselhado para o seu animal ingerir frutas do tipo é mais ou menos duas vezes por semana. Duas vezes a três vezes por semana. Para evitar que seu animal tenha diarreia. Porque manga em excesso dá diarreia no animalzinho, entendeu? Então, aconselho vocês darem apenas duas vezes a três vezes por semana manga pro seu animal. Isso aí é mais para precauções mesmo. Porque a diarreia no seu animal pode gerar uma desidratação. Então, sempre é bom vocês dar manga e coisas do tipo assim. Só três vezes por semana, que é mais seguro. Vamos para a próxima pergunta. Olha, a próxima pergunta é a seguinte, gente. Lendo a sua criação, você dá vitamina para eles ou você acha que não precisa? Olha, eu já tinha explicado em outros vídeos, mas eu vou explicar novamente para vocês. Gente, esse animal aqui, ele precisa de vitamina C, porque ele tem essa insuficiência de vitamina no seu corpo. Então, vocês têm que dar vitamina de uma maneira ou outra, mas sempre aconselho vocês darem vitamina do modo natural. Tem alguns alimentos que eles consomem, gente, que é rico em vitaminas, por exemplo, a vitamina C, no caso. A vitamina C está presente nas frutas acerola, laranja, tangerina, dentre outras. Frutas ácidas. Geralmente as frutas ácidas têm vitamina C. Mas não é bom vocês darem assim frutas muito ácidas, como o limão. Limão não é. Eu não recomendo, porque o limão pode gerar alguma diarreia no seu animal, então vocês não dão limão. Mas frutas assim, laranja, tangerina, acerola, essas frutas assim, cítricas, vocês podem dar. Que essa fruta aí é pura vitamina C. Então, esse tipo de fruta não tem perigo, mas o limão sim, tem perigo. Vamos para a próxima pergunta. A próxima pergunta, gente, é da Juliana Carvalho. Ela fez a seguinte pergunta. Ítalo, os porquinhos da Índia comem feno? Olha, gente, os porquinhos da Índia, eles comem feno sim, porque feno é tipo assim é um vegetal para eles. E esses animais, eles amam vegetais, porque eles... Como vocês podem ver aqui, basicamente o feno tem componente básico o capim, que vocês podem ver que eles estão comendo aqui. Então pode dar feno pra ele, que isso aí faz bem pra ele. É um ótimo alimento para o seu animal. É um ótimo alimento e também é bem nutritivo, gente. Então podem dar. Vamos para a próxima pergunta. Olha só, gente. A próxima pergunta é a seguinte. Ítalo, ensina como começar uma criação. Se você, gente, quiser começar uma criação assim com... não com muito dinheiro e com poucos animais, simplesmente vocês vão ter que começar com um macho reprodutor e duas fêmeas inicialmente. Aí futuramente, gente, quando for nascendo os filhotes, vocês comecem a adquirir outras fêmeas. Até mesmo para não misturar sangue, porque, como eu havia dito, não é muito bom misturar porquinhos da Índia de mesma família. Então, depois vão adquirindo outras fêmeas. E se vocês não quiserem gastar também dinheiro com muita gaiola, e vocês já tiveram gaiola, por exemplo, uma gaiola de passarinho ou coisa do tipo, eu vou lhe mostrar como adaptar. Por exemplo, você tem uma gaiola parecida com essa aqui, gente. Uma gaiola desse tipo. Ou maior. De preferência maior. Se vocês tiverem assim um casal de porquinho na Índia, eu aconselho a vocês uma gaiola assim de 1,5 metros quadrados. Por exemplo, uma gaiola de 0,5 por 0,5. Ou 0,75 vezes 0,75, que é um tamanho adequado, entendeu? É uma gaiola quadrada, mas é uma gaiola que tem um espaço bem amplo pro seu animal. Se vocês também preferirem, quiserem cuidar do seu animal no seu quarto, vocês podem cuidar, gente.
no seu quarto, em um cercadinho, gente. Porque muitos dos meus clientes que compram, eles criam dentro de um cercado, que também é uma ótima opção, entendeu? E se vocês quiserem, eu vou lhe mostrar aqui também como fazer uma adaptação de outro tipo de gaiola. Olha só, gente, eu ganhei essa gaiola aqui, um colega meu me repassou essa gaiola. É uma gaiola para passarinhos, como vocês podem ver, tem esses ferros aqui, gente. Depois, se vocês quiserem, eu vou mostrar até para vocês, porque vocês peguem um compensado e molda do formato da gaiola. Aí vocês passam por aqui. Pois é, gente, olha só, essa gaiola aqui era uma gaiola que era para passarinho. E isso aqui é o complemento da gaiola, vocês podem adaptar a gaiola. Como eu estava dizendo, vocês podem colocar aqui um compensado, mudar o compensado no formato da gaiola e colocar por aqui. Aí ia dar pra fazer dois compartimentos. Deixa eu ver aqui. Isso aqui por enquanto é gambiarra, mas eu vou deixar ela bem bonitinha pra vocês verem. Tá meio suja, mas eu vou limpar. E aqui, gente, aqui é a parte de baixo. E essa gaiola aqui, vocês não podem deixar o seu animal ter contato com esse piso aqui, ó. Como vocês podem ver, isso aqui machuca a pata do animal. Então, sempre procurem colocar um papelão, uma coisa do tipo, entendeu? E, novamente falando com vocês aí, gente. Quem tiver interesse de adquirir um dos meus animais aqui na minha mão, vou falar de novo aqui o meu número. O meu número é, gente, 98830-9516. Esse é o número. Para quem ficar interessado aí, sou de Teresina. Pode me chamar lá no WhatsApp que eu vou responder vocês. E esse aí foi o vídeo de hoje, gente. Deixa o like e pode fazer tantos comentários aí, gente, que isso aí ajuda muito no canal. Falou, valeu.